Fala aí, pessoal, tudo bem, gente? Agora estamos fazendo a mudança do seu Carlinhos, tá bom? Para a casa provisória onde eles irão ficar, né? A gente fez o aluguel da casa para que eles pudessem se mudar e a gente iniciar a construção da casa nova. Acabamos de tirar toda a mobília do seu Carlos aqui dessa casa e colocar no caminhão da mudança. Vou mostrar para vocês quando a gente chegar lá na casa, como que vai ficar, como que ficou o seu Carlinhos chegando, enfim, tá bom, gente? Então é isso, ó, deixa o like nesse vídeo, se inscreva no canal. Provavelmente vocês já assistiram o vídeo da mudança lá no canal do Josua TV e eu resolvi gravar para vocês aqui, ó, o término da mudança da casa antiga, entre aspas, né, para casa nova. Já com os carrinhos lá, já com os móveis, a cama, o armário, a mesa, geladeira, enfim, tudo lá, tá bom? Cupido, nosso parceiro aí da mudança. Tá lá o rapaz, motorista do frete, que vai transportar os móveis, o Eliseu, tá todo mundo lá. E é isso, gente. Daqui a pouco eu volto com vocês. E pra saber como que vamos ficar lá na casa, tá bom? Vamos que vamos, meu povo. Tamo indo. Valeu. Tchau, tchau. Um abraço. Pessoal, chegamos na casa. Já organizamos. Organizamos não. Colocamos os móveis nos seus devidos lugares, né? Os móveis mais pesados, ó, geladeira, a gente optou por deixar aqui, o armário ali, fogão, a mesa, aí tem as outras coisas miudezas bem pequenas para serem organizadas. A gente ainda vai ver onde vai colocar, certo? E aí eu tô mostrando para vocês aqui como que ficou, né? Como que tá ficando. E aí tá ficando muito legal, né, gente? Com toda certeza a avó Maria, a dona Maria, vai ficar muito feliz ao receber a alta do hospital e se deparar com essa mudança, né, com essa mudança de vida, inclusive, porque aqui é uma casa muito mais segura, uma casa que oferece conforto e tudo de melhor que eles também possam merecer, né, gente? Olha só que legal, que coisa mais bacana. A geladeira tá por aqui, aí tem um armário. E aí a gente vai organizar agora, pessoal. A gente vai ver onde vai colocar as miudezas, né? Tem mais coisas lá, tem a mesa, as cadeiras da mesa, inclusive. Aí eu acabei de colocar uma lâmpada aqui no banheiro, né? Para eles terem uma claridade. Aqui tem a cama, as coisas também que ainda serão desempacotadas, certo? Então é isso. Também coloquei aqui essa lâmpada. E a gente tá aqui. Tá na expectativa de logo, logo eles se adaptarem o mais rápido possível nessa casa, tá bom? Então é isso, gente. Um forte abraço. Seu Carlinhos está aqui. Tudo certo, seu Carlos? Tudo tranquilo? Então é isso, gente. Valeu, um abraço. Tamo junto. Tchau, tchau. Então é isso, gente. Esse foi o vídeo que eu queria mostrar para vocês, né? Depois que nós chegamos aqui na casa onde o casal de idosos vai ficar, né? Até que a gente possa construir uma nova moradia. Vocês com certeza já assistiram o vídeo da mudança lá no canal do Eliseu Sua TV. E logo mais o Eliseu vai postar um vídeo bem detalhado de como que ficou a casa do seu Carlos após a organização das coisas aqui nessa casa, tá bom? Um forte abraço, um beijo, tamo junto. Tchau, tchau, valeu! Fala, pessoal. Então, gente, um detalhe muito importante que eu possa não ter falado para vocês, mas as coisas, os móveis, os eletrodomésticos do casal ainda não estavam no local devido onde eles vão estar, né? Na organização da nova casa, onde cada móvel, cada eletrodoméstico vai ficar, entendeu, gente? Então não se preocupem, o Eliseu chamou as meninas para poderem organizar, né? Porque as mulheres têm um jeito muito especial de como deve ficar cada coisa no seu devido lugar, e aí a gente fica muito feliz por isso, tá bom, gente? Não se preocupem, tá tudo bem certinho. E aí, logo, logo vocês terão um vídeo mais detalhado e ainda melhor sobre a adaptação do seu Carlos, sobre a mudança, de como que as coisas ficaram lá na casa em que ele acabou de mudar, tá bom? Então é isso, um forte abraço, um beijo, tamo junto, valeu, tchau, tchau.